Bom, nós temos duas filhas de 8 e 12 anos e a gente está achando esse projeto espetacular. A gente incentiva muito em casa empreendedorismo, a gente incentiva a fazer pulseirinha, a vender desenho, e a gente achou a ideia maravilhosa de realmente tornar isso uma coisa maior e poder mostrar para elas junto com uma equipe maior como funciona. Acho que vai ser uma experiência incrível.